Nossa, Giovana, vamos apresentar aqui agora. Vem aqui. Vem sentar com a gente aqui, ó. Sentar? Vamos sentar aqui, ó. Vamos falar. Que bonitinho. É, vamos assistir. A gente vai assistir o Túnel do Tempo. Daqui? Como se a gente estivesse em casa agora. Fala desse programa, hein? Minha roupa, eu sentar aqui. Vai nada. Jorge e Giovana, e esse programa com essas áreas lindas, hein? O Jorge trouxe Leão Cavalo com Vestila Juba. Giovana agora, Janis Kiki de Puccini. Essa também não pode faltar no show, né? Eu sempre, como é que Puccini... sempre pedem. Como é essas coisas lindas? A inspiração é essa aqui. Meu Deus do céu. Nessas cabeças desses compositores, né, Giovana? Verdade. Eu acho que é um dos trechos. Depois de Nessun Dorma, pra mim, o Babino Cara é um dos maiores trechos de ópera. Ah, João, né? João, ó. É, João, olha lá o João. Vai lá, João. É por isso que ele tá aqui pertinho da gente, né? Não, é sensacional. A gente sempre quer trazer o melhor da música aqui para todos vocês na nossa bela Itália. E abrindo espaço para artistas talentosos, né? Que nem o João. A gente sempre traz pianistas novos e pessoas novas aqui para dar espaço mesmo. A bela Itália para que todo mundo tenha seu espaço na TV brasileira, né? Para mostrar o seu talento. Meninos, inclusive o povo das antigas tem espaço aqui também no nosso Túnel do Tempo. Quem vem hoje, esse Armando Túnel do Tempo, hein? Pela primeira vez aqui na bela Itália, o grande tenor. Fazia ali, que era quase como se fosse um rival na época, né? Do Beniamino Dilli, do Ferruccio Tagliavini. Olha, Leão Lobo, ele, você sabe que ele era o que ganhava mais. Sabia? Quem ganhava mais? Assim, o maior cachê era dele. É mesmo? Que o do Dilli. É. Igual o nosso? Igual o nosso, claro. Meu Deus do céu. Já era assim o maior cachê aqui de quem que é? Meu, né? Giovanni. Lógico, claro. Vamos trazer ele, olha só. Tito Schipa, esse é maravilhoso, né? E ele já tinha uma certa idade aqui, por volta ali de 70 anos, ele gravou essa música ao vivo, na televisão, na Itália, Itevurria Vazà. Tito Schipa, o grande sucesso, o grande tenor italiano, para matar a saudade, né? E vamos assistir aqui sentadinho, hein? Tempo do nono, aqui, é no tempo do nono e da nona, olha só. Você não trouxe pizza? Pizza. Vamos. Il ghetto non è della cantina. Ma io lo capisco, maestro. Maestro? Va bene, infatti. Ce l'abbiamo, infatti. Ce l'abbiamo organizzatissimi. Lo vedo. Pronti, allora, maestro, lo vuoi accompagnare? Bene, però, non come prima, Subito. Ah, che bell'aria fresca! Cadore malvarosa e tu dormenna stai coppasti fronte rosa o sole a poco questo giardino spunta o viento passa e basa fronte ido e vorria basa ido e vorria basa ma core un maledice ed esce da
grazie, grazie. Meu Deus, Tito Schipa. Vamos lá, um, dois, três e já! Eu tenho medo. Não pensou? O Armando levanta. As pontas. Levanta a Giovana, vem pra cá. Ah, é verdade, perigoso. Vai lá dentro do piano. Meu Deus. Lindos. O colo do João. Meu Deus do céu. Meninos. Não, não pode, não, não pode. Não, não, não. Depois desse túnel do tempo lindo, posso mandar dois, três beijinhos aqui? Pode, rápido? Pode, claro. Tem. Olha aqui que bonitinho, olha. Eu gostaria que os tenores e a Giovana mandassem um beijo pra minha tia. Ela se chama Palmira e mora em uma casa geriátrica Longevitar. Chama lá em Brasília. Nossa. Um beijo, olha um beijo só. Pra todos aí, os internos. Brasília. Ela tem 85 anos, perfeita lucidez e não perde um programa. Nossa, e faz muita propaganda. Nossa, isso é bom, né? Todo mundo aí no lar de vocês assistindo a gente, hein? Por favor. Vocês são o máximo. Vejo todos os sábados. Esse aqui é o Luiz Leite Antonucci. É Antaliano, que beleza. Ele é da zona rural de Itamaraty de Minas. Um abraço pro seis, ele escreveu lá. Pro seis. Ó, pro seis. Botou um seis assim. Que bonitinho. E a tia, essa aqui, olha só, o nome da minha tia, de 86 anos, super fã, é Celeste Aida. Olha só o nome dela. Nossa, é uma ópera de Verdi. Ópera, Aida, ela chama Aida. Celeste Aida. A Celeste Aida Forneres Marques Costa. E a moça que deixou uma caixa de bombons a pedido dela no meu apartamento, viu, gente? Foi lá na minha casa. E não dividiu com a gente. Essa caixa de bombom foi pra quem? Foi pra mim. Absurdo isso. Não foi, não. Não sei. Você falou que era pros três. É que, na verdade, é assim. Quem entregou lá foi a Sandra. Deixa eu mandou entregar, foi a Sandra. E a Andréa mora lá no meu condomínio, que também falou que a tia dela... Falou pra tia que eu morava lá. Mas foi assim, chegou o bombom, aquela caixa gostosa, bonita, daquela marca ótima. Sim. Eu comi. Depois eu fui ver a carta, tava pra nós três mesmo, é verdade. Mas a carta eu vi só depois. Depois, né? Deixa depois. Mas algodão, né? Algodão? Algodão. Algodão, você vai ver só. Vai chorar. É, nossa ausência. Comendo o nosso chocolate. Deixa. Pronto, eu mandei meus beijinhos. Mandei. Eu quero mandar beijo pro seu Antônio Moreira, que assiste sempre a gente. Um beijo, Antônio Moreira. Ele fica assistindo o programa e ele também gosta de ver meus looks. Ai, ele escreve assim, esse eu gostei. Esse aí mais ou menos, esse tá bom, esse não. Esse. Seu Antônio, um beijo pro senhor, um beijo. Um beijo também pra dona Joana Longo e pra Angelina Longo. Beijo, oh, família querida. Longo. Família Longo, Arruda. A gente conhece Arruda. Alguém da família Longo, sim, também? Sim, sim. E um beijo também pra Sirleide Rodrigues e pra filha dela, Ana Júlia, que não perdem a gente. Ana Júlia, que linda, hein? Oh, Ana Júlia. Sem ópera. Ana Júlia. Pronto. Aí, gostei. Isso gostei. Aí. Quem disse que Bela Itália não tem pop? Isso aí. Pop. Maravilha, meninos. Gente, nesse bloco aqui tá faltando cantar alguém, porque já cantou Durian, já cantou eu. Falta quem? Falta ele. O maior tenor. Ele que pintou o cabelo. Oxê, hein, gente, olha ele lá. Ele que tá bonitão com essa cor nova. Não. Ele não tá mais pintando. Eu pintava de amarelinho. Pintava de branco. Fazia luzes. Bora. Vamos platinar o cabelo do Armando? Você sabe que eu lembro muito que esse cabelo do tio Clóvis, lá no Paraná. Clóvis. Pintou o cabelo tá assim. Bonito, hein, Armando? Tá bonito. Bonito, Duriano. Obrigado. Parece que você tá com 32 anos. Que o tio Clóvis seja bonitão, tio Clóvis. Tomara que ele seja bonitão. É o irmão da Cléo, o irmão da Cléo. Conheço o tio Clóvis. Tio Clóvis. Armandinho, o que você vai cantar hoje, Armandinho? Ah, eu vou trazer, já que vocês trouxeram duas áreas maravilhosas, eu vou trazer... Agora olha que ele vai humilhar, também. A área da ópera La Bohème, Puccini, Che Gelli da Manina. Que mãozinha... Você é que tem o dó. Tem o dó. Tem o dó agudo. Eles estão lá, na casa dele, assim, ali, dos boêmios, né? E de repente eles perderam a chave para poder ir embora ali, porque ele quer ficar com ela ali na sala, né? E ela quer sair com os amigos ali para não ficar ali, se conheceram naquele momento. E ele pega a chave, esconde, joga fora. E de repente eles começam a procurar ali na luz de velas a chave, procura. De repente... Ele põe a mão. Ele põe a mão, ela põe a mão, ele pega a mão dela que é geladinha e ele fala que é gel da manina. Ah, então vamos ver, Giovana, vem pra cá, vem. Vamos lá. Che gelida manina se la lasci risc-
scaldar c'è il cor che giova al buio non si trova. Aspetti, signorina, le dirò con due parole. Chi son e che faccio, come vivo? Vuole, chi son? Sono un poeta, che cosa faccio? Scrivo e come vivo, vivo. In povertà mia lieta, ciao da gran signore, prime digni d'amore, per sogni e per chimere e per castelli in aria. L'anima mignolaria parole del mio forziere ruban tutto i gioielli, due ladri gli occhi belli. V'entrare con voi pur ora, ed i miei sogni osati, ed i miei sogni miei, tosto conoscete, parlate voi.